aqui é o Bibi. Fala galera, beleza? Aqui é o Butterhead e sejam todos muito bem-vindos. É como sempre uma satisfação inenarrável recebê-los. E eu, Tinhoso, vindo aqui de novo. Essa praga sempre vem atrapalhar o canal, né? É mesmo? É mesmo. Então, e tá, galera, hoje a gente tem o unboxing da GTX 1070. Só que antes disso, a gente vai estar comentando da loja que a gente fez a compra. É a ITX Gamer. Tem um pós-venda muito bacana, galera. Dá um ano de garantia pra você. E quem trata diretamente com a Gigabyte é ela. Então você só faz um envio pra loja, que ela faz todos os encaminhamentos possíveis para estar resolvendo o nosso problema. E também junto ela manda um certificado de garantia e uma emissão de pedido aqui para saber que foi comprado lá e qual o vendedor que vendeu para vocês, beleza? Então, isso aqui joga pro lado. Vamos para o unboxing. Vamos para o pequeno unboxing. Lembrando, está aqui na tela o site da ITX e na descrição do vídeo também vai estar o site da ITX Gamer, beleza? Chegamos mais perto aqui com a câmera para a gente estar fazendo o unboxing mais detalhadamente para vocês. Aqui o detalhe da caixa da G1 Game, bem bacana. Lembrando, ela é pronta para VR. Isso é bem bacana, a gente não tem o VR aqui para testar, né? Mas esperamos que daqui um tempinho a gente consiga um só para fazer uns testes aí. Aqui ela vem as especificações do Windforce dela, o do Regime B e o modo OC. Desse outro lado aqui tem as especificações também da placa. Você encontra essas mesmas especificações no site da Gigabyte, tá? Mas chega de enrolação, vamos ao que importa. O que importa é o que tá aqui dentro, não o que tá mostrando na caixa, né? Então, vamos abrir aqui a nossa querida GTX 1070 G1 Game. Detalhe da G1 aqui da caixa, tá meio desbotada, mas não dá nada. O que importa é a placa mesmo. Temos uma pastinha, essa pastinha da Gigabyte é muito bacana. Vamos ver o que tem aqui dentro dessa pastinha. Eu já sabia, né? Só um guide aqui, guia rápido. E o CD-ROM, sempre que vem esse CD-ROM aí, eu sempre baixo o driver direto do site do fabricante. Eu acho que a Gigabyte poderia ter mandado pelo menos um posterzinho pra gente, né? Pô, uma placa de R$2.800, nem pra mandar um poster, sacana. Aqui ela vem bem presa aqui nesse supor, bem bacana mesmo, um papel anti-estático. Vamos retirar ela aqui. Assistente, pega aí. Está tirando o lacre aqui. Não importa o que está aqui dentro. Pega aí também. Esta é a GTX 1070 G1 Game da Gigabyte. Vou estar mostrando aqui mais de perto para vocês. Parte de cima e de baixo aqui dos fãs, bem bacana. Detalhe da Gigabyte. Opa, vou deitar aqui. Detalhe da parte de cima aqui da Gigabyte e o fan stop. Já comento sobre eles, tá galera? Aqui o backplate dela, em relevo aqui, bem bacana mesmo, escrito Gigabyte. Eu acho que deveria vir em LED aqui para estar acendendo, ficaria bem mais bacana, né? Uma ideia aí para os designers da Gigabyte. A parte de trás ela é totalmente tampada, tá galera? Totalmente tampada. Aqui os conectores dela, o DVI port, display port e o HDMI, beleza? Então vamos ao que importa, comentar um pouquinho sobre o sistema de português, beleza? Sistema de arrefecimento dela. Ela contém aqui, vamos parar pra ver, dois heat pipes aqui, mais ou menos entre 6 a 8 milímetros, você consegue ver as pontas dele aqui na parte de baixo. E vem com, vem separado aqui os dissipadores. Obrigado, meu querido assistente, cobrindo toda a parte da placa, mas esse meio só com os heat pipes. Eu acho que a Gigabyte deveria ter feito a placa toda coberta com esses dissipadores. Na minha opinião, o dissipamento de calor seria bem melhor, mas eu não fiz parte do desenvolvimento da placa, então vamos ficar quieto, né? Aqui na parte de cima dela que vai ficar, tem Gigabyte e Fan Stop em detalhe de Regime B, tá galera? Você consegue acender isso aqui em 16.8 milhões de cores através do programa da Extreme Engine da Gigabyte. É muita cor, você consegue fazer ela piscar, você consegue fazer esses LEDs ficarem acendendo conforme a música, conforme o game, e aí vai no seu gosto. Eu acho que muito LED também é coisa de gamer, aquele gamer com Y, tá ligado? Mas vamos
piadas à parte, vamos continuar aqui. Aqui o backplate da nossa 1070. Cara, muito lindo esse backplate. Ele é um preto meio... sei lá, meio metálico, fosco. Meio fosco. Valeu, Butterhead, que tá aí só de cameraman hoje, esse cara chato do caramba. Bem bacana esse backplate mesmo. Mas se viesse um LED aqui, ficaria bem legal, né? Gigabyte em LED, ou pelo menos essa Gigabyte tivesse colocado aqui em detalhe branco também. GTX 1070 é uma opção, porque não tem nenhum momento aqui na placa especificando que ela é GTX 1070. Se você pegar uma outra placa, um modelo parecido com essa, ou mesmo a 1080, você não pode falar que uma é 1080 e outra é 1070, né? Não, o que você tá fazendo? Mostrando essa parte ali. Não, sai, depois. É, vamos comentar agora sobre o clock dela, galera. Ela veio com um clock padrão de fábrica de 1594 MHz, podendo chegar, óbvio, né, até 1784 MHz. Também tem o modo OC, que você consegue alternar no programa da Extreme Engine, que ele opera entre 1620 até 1822 MHz. Então, uma velocidade bem bacana. E requer uma fonte, cara, isso eu achei muito interessante, por isso que eu quis comprar ela, de 500 watts. Apenas uma fonte de 500 watts com um conector de 6 pinos você consegue segurar essa plaquinha aqui. Claro que 500 watts, mas com uma fonte de certificação boa, de qualidade. Um exemplo, uma CX500 aí da Corsair, já tá muito de bom tamanho para essa beleza dessa placa. Então vamos ver as especificações dela aqui de diâmetros, milímetros, centímetros. Olha só, atrás de eles você. Escondem até o negócio. Estão de sacanagem, nossa, né? Nossa. Vamos deixar ela de pé aqui pra mim. De primeiro, já vamos comparar ela com a 960. Primeiro, quero fazer ela sozinha. Ela tem um importante aqui, não a 960. Vamos ver aqui. Exatos 30 centímetros. É uma placa bem grandinha. Ela é meio pesada, tá? Eu recomendo vocês usarem um suporte aí pra não deixar ela empenar. É, eu vou deixar aqui no lado na descrição do vídeo aqui, na telinha aqui, um quadradinho com o vídeo que a gente fez no unboxing do gabinete R1 Zalman White Edition. Esse gabinete vem de fábrica, um suporte para não deixar empenar a sua VGA. Muito bacana esse gabinete, show de bola, ele vai ficar muito lindo nessa placa, cara, eu quero instalar logo, vocês não tem noção. Então vamos comparar ela com a 960, que é uma placa meio grandinha até. Essa 960 é da Galaxy, galera. Um modelo muito bacana. Pode ver que a 1070 é um pouca coisa maior, dá mais ou menos metade de um fã maior, e ela tem exatos 25,5 cm. Obrigado com esse carro maravilhoso fazendo barulho no nosso vídeo, tio. Então, essa 960 vai pro nosso querido Butterhead, tá? Aê, até que enfim, né? Até que enfim, tioso. Galera, o intuito dessa placa no canal é a gente testar com processadores de custo-benefício. Porque se vocês forem olhar no YouTube, a galera só tá testando com Skylake, só tá testando com 4790K, o i7, i5 fodão. E todo mundo sabe que ela vai rodar de boa na qualidade máxima dela. O que a gente quer fazer é testar em processadores mais fracos para ver o desempenho. No caso, eu tinha uma 960, a gente vai comparar ela contra a 960, o quanto de ganhos de frames ela consegue no nosso PC, que é um FEC 6100, 2 GB de RAM, e a 960 agora é a 1070. Então a gente vai comparar ela também contra a 960 e também vamos colocar ela num quad core. Então quad core, galera, com 4 GB de RAM, core 2 quad, né? É, vamos ver como ela vai se suportar nesse processador. Óbvio que nos dois processadores ela... Cara, ele tá fazendo isso aqui, ó, quer ver? Olha! Fica assim, ó! Ó, ele fica assim, ó! Parece um gay! Nossa, coisa pra mim aqui! Continuando aqui, galera! E continuando aqui, eu testar ela no Core 2 Quad, óbvio que vai dar gargalo, né? Mas a gente quer ver como se suporta em desempenho, se a gente consegue ter uns frames a mais aí. Em Forza, que é um game DX12 bem pesado, e também no GTA V, Shadow of Mordor, que é um dos games que a GTX 960 rodou tranquilamente, mas a gente não conseguiu colocar no Ultra, até porque pedia 6 GB de VRAM. Tá quase chegando nos 8, hein, galera? Daqui uns anos aí vamos precisar de mais VRAM. Então esse foi mais um vídeo de unboxing, espero que vocês tenham gostado dessa maravilhosa placa. Logo, logo no canal vai ter os testes pra vocês, tá? E
E se tiver alguma dúvida sobre ela, sobre fonte, sobre o desempenho dela, sobre os clocks dela, qualquer coisa sobre ela, só tá mandando aí na descrição do vídeo, aí nos comentários, que a gente vai estar respondendo. E dá aquele like maroto, aquela compartilhada gostosa, que a gente vai estar apoiando vocês, nossos amados inscritos. Então, até a próxima. Falou do T-Red, não, né? Do Vives. Falou! Falou, tinhoso!